Salve galera, estamos aqui na Praça Rui Barbosa, no centro de Curitiba, e aqui vocês podem ver um dos novos ônibus, né? Como diz ali a letra ali atrás, este é o 327 ônibus novinho, de Curitiba bem cuidada. É um programa do governo municipal, renovação de frota municipal aqui de Curitiba. E agora um Mega BRT B340M da Cristo Rei, carro DE720 na linha. E ao fundo vocês veem um Viale da antiga aviação Nossa Senhora do Carmo, atual aviação São José. É um carro especial. Agora esse veículo, por já ter uma idade avançada, eles colocam apenas para fazer serviço de fretamento, veículos categoria especial, né? Fica como carro reserva da empresa.